Como é que te sentes? Sempre bem. Acabaste de chegar de. Um bocadinho mal, é? Um bocadinho pior do que o tal. Mas. Está tudo bem. Só que isto por ali, com um tripé, já estava a imaginar. Depois eu levanto-me, olho para aqui e estás tu em cima da pedra. Comecei-me a rir no meio do autocarro. Pensava que o plano ia ser mais cinemático. Ah, ia logo embora. Às vezes vai. Sim, pensava que ia logo embora. Já estava a fumar. Tu vais ser realizador esta semana é verdade de um programa de estúdio. Digamos que sim. E quando é que vais gravar? Quarta-feira. Ah, então eu vou-te acompanhar. Quarta-feira à tarde. Eu vou-te acompanhar. É, então se já são 5 câmaras. Bora. É bem estranho, estás. É tipo uma visão de terceira pessoa, não é? Basicamente! O que é que vais fazer amanhã? Vais à aula de manhã? Tenho. Mas vais mesmo? Vou. Só por causa de ti. Não, mas a sério? Vou. Quero ir. Pretendo ir. Não é 100% certo. Não é? Por esta altura no documentário vocês devem estar a perguntar: mas o que é que eu estou a ver? E eu explico. Inicialmente, o meu plano era fazer um documentário sobre mim. Queria falar um pouco sobre a minha pessoa, as minhas ideias e tentar mostrar-vos uma ideia do tipo de pessoa que eu era, mas confesso que cada vez que tentei, só pensei num vazio, estava sem inspiração. Portanto, já que o plano inicial não resultou, já que eu não estava com grande andamento, tive que recorrer ao plano. Epá, não quero saber. Então, mano! Estava a receber! Mas já estás à meia hora a falar. Mas tu na altura foi tipo, olha lá. Tipo. Olha lá, mano, tipo. Espera aí. Olha lá, eu tenho um plano para o documentário que é tipo. Fazer um documentário sobre ti. E eu, sobre mim, não sei o quê. Ah, mas é tipo um plano B, então se calhar não, nem vou fazer. E eu, tá bem, pronto. Foi só isso, na altura. Eu fiquei só, tá bem. Deve estar a gozar, só pode. Foi só isso. Estás a fazer aquela explicação, comentário introspectivo, não sei o quê. E o quê? Não sei se essa merda na altura. Até ir para além do... Para além de tu a realizares o programa, o que mais é que estás a pensar fazer esta semana? Ir às aulas. A todas? Todas. Amanhã posso chegar à sala, ou à aula, e olha, não vou dizer nada, não vou responder a nada, vou-te ignorar o dia todo. Todos os dias vou ter um feitiço diferente. Mas feito extremo, está-se bem? Tranquilo. Então qual é que vai ser o nome do documentário? É uma grande questão. Depende de como... Depende de como as gravações correrem. Então só no fim é que depois decides se dá para fazer... Sim, acho que sim. Se não der vais para o plano C. Este é o B. Se não der vais para o C. Basicamente. Mas por enquanto parece promissor.
caixa de correio de... Boas. O Tomás está? Não. Está a dormir ainda. Posso entrar? Ok. Obrigado. Oh, o mundo já está aí. Esse gajo o quê? Mano, eu digo sempre contigo, se quiseres abrir, estás à vontade. Eu não quero problemas com o meu lado, mas estamos. Tomás! Temos de fazer o documentário, Tomás. Anda lá, Tomás. Bora lá, mano. Despacha-te. Oh, estou a ouvir barulho. Calma, o gajo já está a preparar. Calma. O que é que tu és ao Tomás? Um primo afastado. Pá, sou colega de casa e de turma. Universidade de terceiro ano. Licenciatura de audiovisual e multimédia. Achas que convives muito com ele? É, até... Mais ou menos, depende. É que é de mim? Hoje. Costumas o ver com frequência aqui dentro da casa? Eu sei que ele está cá. 90% das vezes. Sei que está dentro do quarto. Agora vê-lo isso. Vejo quando acorda 3, 4 da tarde. É, vim buscar alguma cena para comer e tal. E vejo. Vejo à noite também. E... já na escola. Se for de manhã ou à tarde. Mais à tarde. Qual é a pior cena que achas que ele já fez aqui em casa? Olha, foi partir a minha cadeira do quarto, que tinha acabado de chegar. Tipo, uma, duas semanas. Consideras o para além de um colega de casa um amigo? Oh, tá bom. Yeah. Bom dia. Bom dia. Como estás? Bem, agora melhor ainda. Despachaste-te rápido, relativamente rápido. Ah, estou aqui a fazer pressão, só a despachar. Agora vamos almoçar, o Joaquim comprou nos cenas. Mas não é esta parte, não é? Vocês já são colegas de casa há quanto tempo? Há 2 anos, pá. Há 2 anos. Ih, isto não acaba mais nada. Foste tu que deixaste aí o Loiça? Foram os outros? Foi quem? O Adilson? Não, provavelmente. Está bem. Olha, isso é mesmo. Está agreste. Boas. Como é que chama? João. Isto não é o Tomás a ser Tomás, é o Tomás a ser gravado. É com as férias, Júlio. Por acaso, tipo, as notas de verdade. Ah, sim, não, estavas a editar, acho que. Oh, atenção. Mas vi algumas coisas, estava para trás. Sei que vão falar, é o Beto, não é? Boa, José, és o duplo do Tomás, certo? Pois, sou o duplo. Quando se o Tomás estiver a dormir, eu filmo-te a ti, tranquilo. Olha, eu já até trouxe o casaco e tudo. Floriano. Parece que até sou. Quando começa a fazer um comentário sobre toda a gente. Eu acho que é um comentário para cada pessoa da turma. Chega, tá bom? Vá!
Boas, Ricardo. Sim, a minha função no programa é ser câmara. Sou o câmara 4. E os ensaios, opá. Tenho uma igual a esta. Olá, João. Olá. Boas, Daniel. Boas. Posso gravar? Como é que... Olá, Diogo. Tudo bem, olá. Desculpa. Olá, ele faz está? Alguma coisa da vida. Como está? O Tomás é um conhecido e bom amigo, mas falo mais com ele devido aos trabalhos da escola e não tão a nível pessoal. Deve estar, pá. É a quinta parede. É o quê? É a quarta parede, que és tipo o Deadpool. Ah, tá. Seis minutos de merda. Tens estar mesmo a olhar para a cara do Nuno e dizer: Olá, Nuno. Ao público. Espera lá, era para ignorar ou era para dizer olá? Não sei, pá. Não sei. Acho que devia. Não sei. Bom, está bem. Então vá. Bora lá ver o que é que se passa lá dentro. Olha, by the way, não está ninguém lá dentro. Não sei, não está ninguém lá dentro. Pois, vocês é que não estão lá dentro. Ah, já está a máquina. Estão a tentar ligar, possivelmente? Sim, sim. Ok. Mas aconteceu alguma coisa? Não, é por causa do e-mail que existe nas gravações só. Sim, acho que sabe, pá. Os ensaios estão caóticos. Bem, aquilo que eu tenho feito, pronto, é a parte da ilumina, a parte das cores das câmaras, têm sido... O esquema das luzes, pá, tu... Eu? Olha lá, Mara. Olha que isto é bem louco. Está a dormir. Está, bem. Agora está a vir. Deixa estar. Então, isto não é que sou cor-de-rosa. Tu, Rafa, meu. Rafa foi buscar a guitarra. Aí, mano, esse gajo em vez de trazer... Na minha opinião, acho que está tudo desincronizado. Está tudo numa confusão do caralho. Vou ver todas as filmagens e vou selecionar... Não gosto de mais ver nenhuma filmagem. Minuciosamente, cada um. Não gosto mais ver. Eu nem, vou... eu nem quero ver o documentário. Só o editor. Vou ver o documentário. O ser divino. Ei, cara, para editar isto. Não és tu. Se tu estás na aula, eu não vou ver. Só o ser divino é que vai fazer o documentário. Mais ninguém. Quem? O ser divino. Tipo um ser que está a editar neste preciso momento. Olá. Tudo que vai acontecer. Exatamente o que está a acontecer. Tudo está. Tu vives Matrix, meu. Isto é tudo uma realidade que tu não compreendes. Ninguém compreende nada de nada. Isso tens razão. Imagina, nós damos todos à bué, não é? Vai sempre para a brincadeira, não é? Claro que queremos fazer, queremos isso, mas aparece uma oportunidade para ser engraçado, o pessoal coisa, não é? Ah, certo. Ah, em relação à chamada para o Floriano, tu vais ter no teu telemóvel a chamada, o teu microfone em mute. Yeah, isso que... E quando queres falar com o Floriano, tiras do mute, falas e voltas a falar, tipo walkie-talkie. É? Porque senão vai estar o Floriano a ouvir câmara 2, câmara 4, câmara 7. Também sei pensar, não é? Se soubesses pensar, não estavam a fazer esta... Se calhar não. Pronto, ok. Eu supostamente sou a câmara 4, mas sou o primeiro assistente, mais concretamente, já. Yeah. Sou assim o braço direito do Tomás Dias. Câmara, correto? Não sei. Trabalhar sentado. Não sei se é câmara, não sei se é som, não sei se sou realizador, Tomás que sou. Eu nem quero, sem querer, começar a fazer mais outras coisas. Eu quero mesmo só ficar na minha cena. Não quero, tipo... E os sapatos têm tudo diferente, mas era toda maluca. Sim, tá, mas... Então, a minha função é só o apresentador. Pá, os ensaios têm corrido bem, temos tido, para ser sincero, temos tido pouco ensaio. 20%, é preciso te preparar. É horrível. Ou se quer. O início do programa, quando for mesmo para começar, dou-te tipo sinal. Mas tipo, imagina esta câmara, quando ficar verde. Quando ficar verde, não vou. E depois. Está a ver, Nelson, são as das pontas. Espera aí. As pontas têm o. Pronto, mais cara nisso. Tem o visor individual. Só deixar mais ou menos, pronto. Sentes que a equipa está coordenada? Não. É para ser sincero, não. Sinto que não está coordenada. Porque um diz uma coisa, outro diz outra, sendo que... Pá, não acho que esteja...
Está assim uma, tipo, uma beca confusa, já. Yeah, uma beca confusa, mas dentro do bom. Os ensaios têm estado a correr bem, mas bastante caóticos. A minha, o que eu acho é, tipo, o pessoal tem uma função, mas depois quer ajudar o outro e deixa a própria função para trás, estás a perceber o que eu estou a dizer, não é? Tipo, não. Cada um quer fazer muita coisa, em vez de se focar só cada um na sua cena. E para não é nada. Eu não sei, já me esqueci. Olha, sabes mexer nos micros? É mesmo? Os micros... Aquele ano não vem, naquele possível... Não vem? Então fica aí. Vou me cagar. Uma beca caótica. Acho que é toda a gente a fazer tudo ao mesmo tempo. É só isso mesmo. Aí está. Vem o Covid entretanto, a meio. Mariana, trabalhar já, bora. Calma, chegaste. Bora, bora, trabalhar. Liga os micros todos. Olá, Clarion, juntados ali todos. Bem, a minha função no programa é técnica de som. Os primeiros dois ensaios correram bem, os últimos agora estão mais ou menos, né? Com as pressas de entregar os trabalhos, mas acho que vai correr bem. Há uns que estão no mundo da lua, outros que estão a trabalhar, outros que estão perdidos. Eu fico aqui e faço esse trabalho contigo. Isso é uma grega. Eu tenho-me ensinar e eu vou oferecer a, tá parte, bem, ajuda, a parte da análise dos microfones e isto. Epá, Isto vai ser site. Tu ficas aqui? Tu estás na correção de imagem, não é? Correção de imagem, cago, né? Está todos os parâmetros definidos. Tá, achas que isto está definido? Acho que isto está. Mano, olha lá o bico, mano. O bico está bem pensativo, mano. A minha função no programa é passar o teleponto, ou seja, passar o script a Paulo Florian ler. É só meter o texto. É só meter o texto mesmo, para o Florian ler. Falta luz. É só isso. Está fixe, não? Aham. Epá, e os ensaios vão correndo, é à medida que a gente vai desenvolvendo. Às vezes há sempre problemas, às vezes há sempre chatices, mas acho que estão a correr minimamente bem, sim. Ah, sim, está bom. Olha, estamos a bordo. Achas que aquela câmara está boa? Lisboa, Amsterdão. Está bem da verde, mano. Caetano. Era o Gonçalo que devia estar aqui neste posto. E onde está o Gonçalo? Gonçalo, não me faço ideia, vou ligar já para ele. Mas ele está cá, Gonçalo. Para chegar assim. Olá, Gonçalo. Olá. Podes-nos dizer mais ou menos qual é a tua função aqui no programa? Eu estou a tratar da parte de iluminação do programa. O quão amigo és da tua mãe? Sei lá, já estivemos mais próximos, agora mais ou menos. É tipo, olá, bom dia, boa tarde, se está tudo bem. Imagina, eu carreguei no botão de ligar os microfones com eles e o ecrã apagou-se. Olha, a regi está toda lixada. Agora a regi, olha lá, por isso é que o senhor tinha dito. O ecrã da TV está sempre a apagar, meu. É por ser assista e de dar em um momento de tempo, não é? Oh, mano, sabes que esta merda supostamente está toda... Minha função é dar a introdução musical do programa com a guitarra. Pá, essa câmera já está um bocadinho farta de mim, não é? Já está um bocado... Já é sempre o mesmo gajo, pá. Já pensei que tem boeste. Nada feito. A regi está cheio de problemas. Faz-me um resumo do que é que está a acontecer. Pá, resumidamente não está a acontecer nada. Era para estarmos a gravar tipo a segunda ou terceira vez já. E ainda não estamos a fazer nada. Mas porquê? Porque a regi está com problemas, acho que problemas de luz, não sei. Não sei.
É o Tomás. Então nós gravámos a curta no primeiro ano ainda. Então era aquela cena, eu ainda não me dava assim muito com o Tomás, já me dava, já éramos amigos. E do nada estou-lhe a dar bué de ordens e estamos a fazer bué de cenas. E ele cai e espetam-lhe facas e sujo e o Nuno cospe-lhe ketchup para a cara. E aí foi fixe. Até foi tipo um momento de bonding, estás a ver? Tipo, eu, tu, o Tomás, foi uma cena fixe. Era suposto ter ido para o estúdio. Para o estúdio de áudio. Exato. Só que não fui, pá. Hoje foi um dia skip, dei skip ao dia. Pronto. Então, porquê? O que é que aconteceu? Ah, pá, não sei. Por acaso eu tinha posto o despertador para as 10:30. Mas acordei à 1. Pá, eu tenho problemas de sono, pá. É mesmo? É. Tenho problemas de hábitos de sono e de rotina de dormir. Então dorme só. Dorme só, pois. Está a gravar. Está tudo a gravar. Está sempre tudo a gravar. Está tudo. Tens o arquivo todo. Porquê é que quiseste fazer um documentário sobre mim? Epá, porque eu acho... A pergunta nem é porquê é que quiseste fazer um documentário sobre uma pessoa. A pergunta é porquê para mim? Porque eu acho que tu és, tipo, genuinamente engraçado. Sem tentar ser engraçado, tipo... Estou tesudo já. Imagina, tu não precisas dizer piadas e isso para ser engraçado. Tu és... Mas eu digo piadas. Sim. Piadas que não... Realmente às vezes quando dizes mas já... Assim, nem é aquilo. Mas é tipo, não é isso que vende essa piada. Mas... Ok. Mas não é só isso. Sei lá, e acho tipo... E acho que por um lado, o pessoal, no geral, acho eu, tem também tipo uma ideia de ti que é tipo... És um gajo que passa os dias a dormir, não vais aos, se a cagar, não estuda. Pá, o Tomás. Pá, um atraso. Pá, podia vir mais vezes a horas. Já fiz trabalho com ele, mas pronto, ele está sempre desaparecido. É aquilo. Acho que é uma boa pessoa. Podia ser mais pontual nas aulas. E acho que tipo. Era fixe ter uma perspectiva. Tua, porque tu também, por um lado, com este comentário, por um lado, podes provar às pessoas a rádio também. Não, por um lado, podes tipo, mostrar o teu ponto. Podes não, o meu ponto de vista é. Podes dizer o que tu quiseres. O meu ponto de vista é que sim, eu tenho muitos defeitos. Esse não ir às aulas é um deles. Portanto. Mas tipo, imagina, o Tomás tem piada quando tu descobres que o Tomás tem piada, estás a ver? Pois. Sim. E há uma cena que até me lembro, tipo, ao início que eu estava a dizer para isso. Sim, tanto que eu tinha uma ideia um bocadinho diferente de ti no início. Tipo, só tipo, acha que é só tipo um gajo à toa, tipo mesmo à toa. E há que está a cagar, e, na tipo verdade, à toa. Está mais dentro da cena que muitos até. E há. Dentro da cena? Pá, tipo, não és burro, pá, basicamente. Ah, não sou burro, pronto, obrigado, foda-se. Dentro do espectro. Estás dentro do espectro. Estou dentro das expectativas, é? Ok. Pá, espero que o áudio tenha ficado.
Faço o que conheces dele, achas que ele consegue ser um bom realizador? Sabes que fui eu que pus o Tomás como realizador, não é? Queres contar-me em relação a isso? Era tipo, porque ele não estava na aula do que estávamos a decidir os papéis e eu disse, maltinho, o Tomás é realizador. Yeah, foi tipo meio no troll, mas ele está a curtir a cena, acho eu. É uma beca estressante, mas acho que se vai safar. Yeah. O programa começa, o Jackie dá logo ordem para bater palmas. Tu aí já sabes, mas logo a tocar. Sim, não precisas de cabo é da alta. A intro começa a onde? A intro não vai dar ali, porque ali vai estar a câmara dele. Pois, essa é a cena. Mas a intro está a dar. É só tocares quando eles estão a bater palmas. Sim, quando eles começarem a bater palmas, tu começas a tocar. Entretanto, eles acabam, passa para o Floriano naturalmente, o Floriano espera. Tu, quando o Floriano começa a falar, tu começas logo a baixar. Mas é logo, tipo, não... Não há problema. Nós vamos ter uma pergunta logo ao início geral. Mas vamos começar com a resposta do técnico de som e depois vamos para a sua resposta. Em seguida, vamos fazer algumas perguntas individuais para ambos. E depois vamos ter as perguntas do público, pronto. Ok. E vamos acabar só com uma pergunta sobre a experiência profissional. Uma experiência não, um evento ou uma experiência que queira partilhar. Acho que o Tomás, como realizador, está a fazer um esforço para tentar conseguir ir às nossas expectativas. Mas acho que se ele estiver atento e concentrado, consegue fazer sem problemas um papel de realizador. Conseguimos ouvir. Dois, veja, som, dois. Olá, boa noite. Quer dizer, acho que... Se calhar estou a ver um lado mais tipo responsável, se calhar que ainda não tinha visto. Mais tipo, quando está sob pressão, acho que é mais uma pessoa mais séria, mais responsável. Acho que ele tem estado sempre em cima das coisas e a gente também está lá para ajudar caso ele precise. O Tomás não estava à espera dele fazer um bom trabalho, mas está a fazer. Eu achava-o meio doido, meio despassarado, mas acho que está a correr muito bem e surpreende-me muito. Eu não achava, como disse, eu não achava que ele ia ser um bom realizador. Mas pelo que tenho visto até agora, já mudei de ideias. O Tomás mostrou uma pessoa totalmente diferente neste trabalho. Tipo, tínhamos a ideia dele ser bué desleixado, mas tipo, comprometeu-se, fez os contactos e está empenhado para tudo correr bem. Se ele quiser, consegue ter uma boa capacidade de organizar o grupo. Três, dois, um, ação! Desde alterares para exprimires aquilo que tu quiseres. Tinhas o Canva à tua disposição. Os resultados que saírem é fruto das tuas ações. Não percebi nada. Espera aí, queres que eu pinte a minha imagem no Canva? Estás a ser poético, Estás a ser poético. Ai, dei-te a minha oportunidade. Dei-te o pincel, tu pintaste. Dei-te a tela, tu borraste tudo. Este gajo é muito tabu.